c'è, io lo so. No, no, non esistono più. Con te io mi ritrovo. A me spera, a me spera. Che vita boa, oh, oh, che vita boa. Sapo caiu na lagoa. Sou eu no caminho do meu sertão. Que vida boa. O Povo no Rádio revela o artista que existe em você. Em você. Todo sábado, 11 da manhã, aqui. Rádio e TV Imprensa, 100% digital.